Existe liberdade aqui dentro. Existe liberdade lá fora. Tentando conter o dilúvio dentro de uma taça de papel. Existe uma batalha pela frente. Muitas batalhas estão perdidas. Mas você nunca verá o fim da estrada enquanto estiver viajando comigo. E agora? Não sonhe em que tudo terminou. E agora? Quando o mundo vem, eles chegam para tentar construir uma parede entre nós. Mas nós sabemos que eles não irão vencer. Agora eu estou rebocando meu carro, pois há um buraco no teto. Minhas posses estão me causando suspeitas, mas não existem provas. No jornal de hoje há contos de guerra e destruição, mas você vai direto para a página da TV. E agora? Não sonhe que tudo terminou. E agora? Quando o mundo vem, eles chegam para tentar construir uma parede entre nós. Mas nós sabemos que eles não irão vencer. Agora eu estou andando mais uma vez, no ritmo de um tambor. Eu estou contando os passos até a porta do seu coração. Apenas as sombras à minha frente, que mal conseguem clarear o teto, descobrindo a sensação de libertação e alívio. E agora? Não sonhe que tudo terminou. E agora? Quando o mundo vem, eles chegam para tentar construir uma parede entre nós. Mas nós sabemos que eles não irão vencer. Não os deixe vencer. E agora? E agora? Não os deixe vencer. Não os deixe vencer.